Instrumentos normativos. Regimento de mais instrumentos normativos. Da Academia de Letras Jurídicas do Estado do Espírito Santo. Da Academia de Letras Jurídicas do Estado do Espírito Santo. E contribuir com o meu esforço. E contribuir com o meu esforço. Para o seu desenvolvimento. Para o seu desenvolvimento. Participando do seu trabalho. Participando do seu trabalho. Em prol do engrandecimento. Em prol do engrandecimento. Do patrimônio litero jurídico do nosso Estado. Do patrimônio litero jurídico do nosso Estado. Todos juntos. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Uma salva de palmas. Neste momento faremos a composição da mesa para a abertura dos trabalhos. Primeiramente convidamos a doutora Margarete, que é a presidente da ACALEGES, da Academia de Letras Jurídicas do Espírito Santo, para compor a mesa. Estamos recebendo em nossa capital, Vitória, diretamente da cidade de João Pessoa, do Paraíba, o idealizador e fundador da Federação das Academias de Letras Jurídicas do Brasil, que agora se chama Colégio de Presidentes das Academias Jurídicas do Brasil, o doutor Ricardo Tadeu Feitosa Bezerra. E neste momento também representa a Academia Brasileira de Direito, a qual é membro efetivo e o único paraibano a integrar a academia. O doutor Ricardo, ele será o nosso homenageado hoje com a comenda Rui Barbosa e tomará posse como acadêmico benemérito e de honra. O doutor Ricardo já se faz presente. Nós convidamos também o doutor Marcos Felipe, secretário-geral da OAB, que nesse momento representa o nosso presidente José Carlos Risco, para que se sente aqui mesmo. Convidamos também para se sentar à mesa o doutor Marcos Dessoni. Convidamos também para que faça parte o doutor Daniel Roberto Hertel. Convidamos também para compor a mesa o doutor Rodrigo Santos Neves. Convidamos também o primeiro secretário, o escrivão de polícia, aposentado, escritor Clélio José Borges, para que participe da mesa, juntamente com os outros. Nesse momento, passamos a palavra para a nossa presidente, doutora Margarete, para que proceda a abertura oficial desta solenidade. Vou pedir permissão a todos vocês para tirar essa máscara, porque fica difícil falar, né, a máscara. E eu quero agradecer a todos, agradecer ao presidente, secretário-geral da Ordem dos Advogados do Brasil, que aqui representa o presidente da OAB, né? Gostaria também de agradecer, no presidente do Porto, compor a mesa, o doutor Aloysio Lira, né, que é o presidente da Caixa de Assistência dos Advogados, que também colaborou, né, para que o evento ocorresse, nos deu total apoio. Também a ilustre-presidente da Academia Brasileira de Letras, doutor Ricardo Bezerra, que vem nos agraciar com a presença aqui tão honrosa, veio de Paraíba, né, se prestigiar esse evento, que para a gente é uma grande honra também. As ilustres personalidades aqui presentes, né, doutor Marcos Berglow, doutor Daniel Hertel, doutor Rodrigo Santos Neves, né, próprio doutor Bezerra, também aos estimados acadêmicos que já estão na gestão, desde a gestão anterior, né, estão aqui nos prestigiando, colaborando, e os confrades e
confreiros que sempre estão conosco, né, proporcionando, fazendo com que esse evento seja cada vez mais difundido. Estamos, embora a academia seja antiga, né, esteja galgando os melhores lugares para que a gente possa exercer um bom trabalho para a sociedade, e nós acreditamos que as letras jurídicas, quando você fala academia de letras jurídicas, imagina que é somente letras, escrever, ler livros, artigos, publicações, mas ela vai além disso, né? O trabalho do operador do direito, seja qualquer um operador, advogado, juízes, promotores, defensores, né? Até mesmo os que compõem, né? Delegados, né? Policiais, todos estão imbuídos de prestar um serviço para a sociedade em prol da justiça, né? E nós, enquanto academia, temos esse papel. A Academia de Letras Jurídicas do Estado do Espírito Santo não quer passar em branco, assim como as demais academias que fazem parte do colegiado. Nós temos o propósito de não passar em branco nessa vida. Nós queremos, sim, fazer um trabalho direcionado à sociedade, para que possamos dar um embasamento jurídico atrelado à forma social, porque o direito não é uma disciplina isolada, ela é multidisciplinar e interdisciplinar. A cada vez que ocorre um crime, tem outras atividades, outras disciplinas que estão interligadas para a dissolução, né, para o devido processo legal, para que tudo ocorra da forma, transcorra da forma mais correta possível, mais justa possível. Então, o direito, ele está sempre associado com outras disciplinas, e isso nós queremos enfatizar. O trabalho da nova diretoria é justamente esse, de tentar dar continuidade aos projetos da antiga diretoria, fazer uma nova gestão, com a inclusão dos projetos e propostas da sociedade, da atividade conjunta com as outras academias, as academias de todo o Brasil, e tudo em prol da sociedade, porque o trabalho do operador do direito, ele não é para si, não é apenas para escrever um livro, um artigo, apenas para engrandecer o seu nome, né, elevar o seu nome em ascensão. Não é isso. O trabalho do operador do direito é justamente dar uma prestação de serviço para a sociedade, de modo que ele compreenda os seus direitos, né, os seus deveres, os princípios e garantias constitucionais, a fim de que possamos ter uma sociedade melhor. Esse talvez seja o direito, né? E aqui hoje nós tivemos a honra, estamos contando com a honra, para quem não conhece, eu acho muito difícil não conhecer, mas para quem não conhece, de ter ilustres personalidades expressivas na sociedade. Eu falava ali agora há pouco, a expressão dessas ilustres personalidades não é só no meio jurídico e também não é só a nível estadual, é a nível nacional e até internacional. Então, são figuras expressivas, figuras que contribuem, né, com seus escritos, com suas aulas, com seus projetos, cada um com sua particularidade, e eles vão falar daqui a pouquinho, cada um vai se apresentar para que todos possam compreender a magnitude da presença, né, a honra que nós temos aqui pela presença dessas autoridades. Quero agradecer a todos, pedir primeiramente desculpa, né, pelo atropelo, desculpa por ter acontecido tudo de uma forma muito... Está tudo muito novo, né? Com a pandemia ficou tudo pior. Tivemos que nos adequar à nova realidade. Infelizmente, não pudemos encher o auditório como nós queríamos. Tínhamos uma proposta de termos 50 pessoas, né? 40. A OAB até recomendou 30. E aí, com essas 30, nós tivemos que reduzir a ponto de não encher o auditório e colocar em risco. Estamos tentando tomar todas as providências do protocolo para que a gente esteja em segurança, todos estejamos em segurança. Então, quero agradecer a todos, pedir desculpas por qualquer eventualidade que tenha acontecido, qualquer atropelo. Estamos aqui para exercer, né, propagar esse trabalho para vocês, para todos, para a sociedade,
contamos muito com a colaboração dos colegas acadêmicos, dos novos acadêmicos que estão sendo inseridos agora e dos que ainda vão entrar, dos que ainda vão associar a nós. Então, vamos publicar o edital brevemente para a admissão de novos acadêmicos. Na época oportuna, gostaríamos que fosse por vocês também divulgado esse edital, para que a gente possa ter mais pessoas, quanto mais se tiver acadêmicos, mais vai se agregar, agrega-se em conhecimento, agrega-se em estrutura, agrega-se em difundir o nome da academia e, sobretudo, e mais importante, propiciar um bom trabalho para a sociedade. Nós temos diversos projetos, não somente na publicação de livros, escritura de artigos, mas também temos projetos itinerantes que nós temos, já vínhamos da gestão passada tentando colocar em prática, em virtude de todos os acontecimentos, sobretudo da pandemia, não tivemos condições de colocar ainda em exercício, mas temos um projeto itinerante para fazer essa prestação de serviço para a sociedade, atendimento jurídico voluntário e gratuito para as comunidades, sobretudo as comunidades carentes, e um projeto multidisciplinar, porque aí iríamos não somente os advogados, não somente os operadores do direito, mas iriam também outras pessoas de outras atividades, né? Psicólogos, assistentes sociais, pedagogos, dar palestras. E então temos toda essa proposta, né? A nossa proposta, a missão é árdua, o trabalho não vai ser pequeno, mas nós temos a certeza de que nós conseguiremos, porque com força, com vontade de trabalhar, de fazer, nós vamos conseguir. Nós temos um projeto também de fazermos lives, né, para poder mini-cursos, mini-palestras, coisa que os nossos ilustres convidados já fazem com muita propriedade. Temos também esse projeto para difundir, contando, evidentemente, com a colaboração tanto dos acadêmicos quanto das ilustres autoridades aqui presentes. Eu já vou me antecipar para pedir a vossas excelências para nos agraciar com os trabalhos maravilhosos que vocês, né, que vocês fazem, a participação em nossas lives, né? A biblioteca itinerante, que hoje já recebemos alguns livros, né, dos ilustres colegas para compor essa biblioteca itinerante que estamos fazendo, tanto para os advogados, operadores do direito, mas também para a sociedade. A sociedade sabe muito pouco, né? É redundante falar, mas sabe pouco demais sobre os direitos e deveres deles. E, às vezes, por não saber o direito, as pessoas da sociedade, sobretudo as pessoas mais humildes, menos favorecidas, que têm menos conhecimento, acabam não buscando o seu direito. Então, o papel também das academias também é este, o de levar esse conhecimento à sociedade para que ele possa conhecer os seus direitos e deveres. E aí, talvez, assim, nós consigamos atingir um número maior de pessoas favorecidas e eles possam vir a buscar o socorro do judiciário, que seria o ideal, na verdade, não seria nem estar em busca deste socorro, já seria resolver as contendas, nas conciliações, nas mediações. Todo advogado hoje já está buscando fazer, né? Mas quando a gente faz um trabalho social, a gente busca muito essa consensualidade de uma forma que a gente possa desassoberbar esse judiciário, que já certamente vai acabar com a morosidade, vai acabar tendo essa morosidade em virtude de inúmeros processos. Então, todos esses projetos nós temos, que gostaríamos muito de colocar em prática, e contamos com a colaboração de todos. Quero agradecer mais uma vez, não vou me delongar mais do que já me delonguei, justamente por conta do precioso tempo de cada um de vossas excelências e de todos que nos prestigiam aqui hoje. Quero agradecer muito a todos vocês, muito obrigado por terem vindo. Está aberta a sessão solene da Academia de Letras Jurídicas do Estado do Espírito Santo, a Acaleges. Momento de premiação de outorgas. O objetivo dessa solenidade é também homenagear personalidades do mundo jurídico e cultural brasileiro. Antes mesmo dessa homenagem, nós gostaríamos de agradecer aos nossos acadêmicos, né, aos membros da nova diretoria,
porque infelizmente nem todos puderam comparecer, né? Aqui temos somente alguns, e eu gostaria que o doutor Ricardo entregasse essas homenagens para os nossos acadêmicos da nova diretoria. Vou assessorá-lo aqui. Já estou me sentindo em casa. O acadêmico João Roberto Vasco Gonçalves. A Margarete recebe por ele. Então, fique entregue. Acadêmico Érico Alves Lopes. Ao cargo? Vamos aqui. Segundo tesoureiro. A melhor coisa do mundo é você ser tesoureiro de uma instituição cultural. Vejam a importância dos novos acadêmicos. Já entra assumindo responsabilidades. A acadêmica Luzia Esther Donar, que foi presidente desta nobríssima academia, hoje impossibilitada de comparecer, e assume a presidência do Conselho Fiscal. Acadêmico Teodorico Boa Morte, também ausente hoje por impossibilidades, entregue aqui a nossa presidente para que depois faça o devido repasse. A acadêmica doutora Zenaide Emília Tomes Borges, né, para secretária do Conselho Fiscal. Falta a medalha. E é muito bom nesse momento estar revendo essas personalidades do Espírito Santo, que muito honraram com suas presenças em João Pessoa já por mais de uma vez. Queremos voltar. Com certeza. Queremos voltar. O acadêmico Líbero Pinheiro de Carvalho Filho, que assume também o Conselho Fiscal. A acadêmica Lucineia Ferreira Paz de Negreiros, também para o Conselho Fiscal. A acadêmica Kátia Maria Bóbio Lima, Conceição da Barra, também Conselho Fiscal. Eu vou pedir ao mestre de cerimônia essa possibilidade de interromper nesse momento, antes de lhe devolver, pelo seguinte. Idealizar uma instituição cultural, transformá-la em uma peça viva, é muito difícil. Nós tivemos, em 1975, a fundação da Academia Brasileira de Letras Jurídicas. Em 1976, a Academia Pernambucana de Letras Jurídicas. E em 77, a Academia Paraibana de Letras Jurídicas. São as três mais antigas.
Quando chegamos em 2013, diante da inércia, da ausência dessas instituições em plena atividade, tive a vontade, a força de reativar a Academia Paraibana de Letras Jurídicas. E com isso, fazer contato com a Academia Brasileira e congregar as instituições. Foi justamente na posição de presidente da Academia Paraibana que me veio esse sonho de construir pontes, já que vocês estão em uma ilha, estamos em uma ilha, construir pontes entre instituições. Por quê? Porque eu via que as instituições eram ilhas culturais que precisavam transbordar seus conhecimentos, e esses conhecimentos não poderiam ficar absolutamente nessas ilhas. E foi com esse propósito, esse sonho, que comecei a realizar em João Pessoa, a partir de 2014, os Encontros Nacionais de Instituições Culturais. E este evento proporcionou a realização de outros eventos, aonde iam instituições culturais, como o nosso sempre presidente Clério Borges, das instituições culturais do Espírito Santo, de Trovas de Poesia, esteve conosco, como tantos outros, e daí eu vi que era possível fazermos esse congressamento, principalmente dentro da área jurídica. E foi com esse objetivo que fundamos em João Pessoa a Federação das Academias de Letras Jurídicas. Mas não era só criar a federação. Era necessário que essa criação se desse para congregar e criar, fundar, aonde não exista as instituições. E o Espírito Santo surge justamente nesse momento. Me sinto padrinho da instituição, honrado porque incentivei e imediatamente houve a resposta dos capixabas em fazerem essa fundação. E hoje está aqui, passando a presidência por Luzia Esther Donar, uma grande advogada, uma grande amiga, que conseguiu, junto com o Clério, fazer essa instituição, e hoje me sinto honrado em poder assinar, com muita honra, esses certificados de posse da nova diretoria, e poder passar para a doutora Margarete Gonçalves Pedersini essa titularidade, essa honraria que vem sobre uma responsabilidade de não deixar a academia padecer, ser ausente de forma alguma, porque hoje é uma das mais atuantes do Brasil, que muito honra, e fico feliz por ter dado esse incentivo que hoje está aqui participando dessa posse. Então, é satisfatório para mim, imensamente, passar a vossas mãos este certificado e a responsabilidade de, além do peso do pelerine e da medalha, como presidente, a grande responsabilidade de levar as letras jurídicas do Espírito Santo para todo o Brasil, saindo da ilha para que possamos
nutrir conhecimentos como hoje. A honra de ter conhecido Dr. Marcos Nessoni, a sua tese, tanto que eu adoto em João Pessoa, admiradamente, e hoje tive o prazer. Isto é que se faz através de congraçamentos como esse. A oportunidade de você trazer conhecimento e levar conhecimento. Muito obrigado. Vou agradecer, doutor Ricardo. Eu espero poder contribuir, né? Espero poder corresponder a essa confiança que nos foi depositada, né? Contar com a colaboração da nossa nova diretoria também. E agradecer, né, a Luzia, que hoje não pôde estar aqui, infelizmente, porque no período que ela esteve à frente da presidência, inúmeras ocorrências, né, tivemos inúmeras ocorrências, problema de saúde, problema particular dela, e logo depois veio a pandemia, então tivemos que, ela teve com muita maestria que administrar isso tudo, e poder chegarmos até aqui hoje. Infelizmente, ela não pôde estar aqui conosco. Seria uma grande honra ela estar aqui para poder, né, passar esse trono, né? E eu pretendo atuar conjuntamente. Eu gostaria muito de poder receber projetos, receber sugestões, tanto dos nossos acadêmicos, quanto também os operadores do direito em qualquer nível, em qualquer esfera, para que pudesse colaborar, né, com a nossa academia, porque ela não vai ser importante somente para nós acadêmicos, para a instituição Academia de Letras Jurídicas do Estado do Espírito Santo. Ela vai ser importante para o Estado do Espírito Santo, sobretudo para o Brasil e muito mais para a sociedade. É isso, esse é a nossa sugestão, né, de ideias, para que a gente consiga atingir e corresponder, doutor Ricardo, a essa confiança que o senhor nos depositou em nós. Muito obrigada. Convidamos novamente o Dr. Ricardo Tadeu Feitosa Bezerra para se posicionar aqui na frente, onde será homenageado. Vai lá pro meio um pouquinho para poder pegar. A entrega da comenda Rui Barbosa. Aí. O Ricardo está recebendo o diploma de benemérito da Academia de Letras Jurídicas. E agora, através do escrivão de polícia, Dr. Clério, ele irá receber a comenda Rui Barbosa. Estamos chegando ao nosso encerramento, então com a palavra final a doutora Margarete Pizzini para fazer seus últimos agradecimentos. Quero agradecer a todos, né, que colaboraram para que o evento ocorresse, né? A OAB que nos cedeu os espaços, as meninas que tão gentilmente estão colaborando conosco, né, os meninos do som,
da Raquel, da comunicação social, né, a Raíssa, toda a equipe, né, o nosso colega do fotógrafo, não é fotógrafo, mas né, sim, veio aqui para nos ajudar, muito obrigada, nós agradecemos muito. Agradecer ao Clério Borges, porque o Clério é presidente, para quem não sabe, né, da Academia de Poetas Trovadores, e da qual também faço parte, uma academia que eu tenho a honra de fazer parte, e foi ele quem me inseriu, né, na academia e posteriormente na Academia de Letras Jurídicas, com muita honra. Então, assim, devo tudo isso a você, claro, a Deus, primeiramente, né, claro, a você. Né, o Roberto Vasco também colaborou para que tudo isso ocorresse, as medalhas, os diplomas, os dois trabalham muito, ele e o Roberto Vasco, né, as meninas que tão gentilmente também colaboram tudo e primaram para que o evento acontecesse. Infelizmente nós tivemos vários contratempos, isso é, né, normal, mas nós gostaríamos também de agradecer a Luzia. Não, nós temos que fazer um minuto de silêncio. Temos, sim, dois acadêmicos falecidos. Sim, sim. Tá? E eu ia falar justamente deles, né? Exato. Porque nós perdemos dois acadêmicos agora, no último ano, né? No ano passado, né, Clério? Do Walter Negreiros, que inclusive por essa razão estamos sem cerimonialista, que ele era o cerimonialista, tanto da Academia de Poetas e Trovadores, quanto da Academia de Letras Jurídicas, e infelizmente nos deixou tão precocemente, né? E o Jonas Gregório. Jonas Gregório também, também contribuía muito conosco. Então, quero agradecer a todos, dizer que foi uma grande honra de tê-los conosco, né? Os colegas advogados que estão aqui também, doutor Edmário, os colegas advogados que vieram prestigiar também o evento, convidá-los já de antemão, né, para fazer parte da nossa academia. Estaremos, se Deus quiser, em breve lançando um edital para a admissão dos novos acadêmicos. Eu já, inclusive, propus várias vezes para o doutor Daniel Martel, doutor Rodrigo Santos Neves, mas eles infelizmente não puderam, né, porque eles também têm um milhão de atividades, infelizmente não conseguiram conciliar, né. O doutor Marcos também, a partir de, né, de então, qual foi a ideia do convite do doutor Marcos? Nós já utilizamos a teoria do divino produtivo enquanto advogados, sempre, né. Então, sempre, isso é uma teoria que todo mundo sabe, todo mundo conhece, todo bom advogado vai saber. Né? E agora, antes mesmo do reconhecimento, né, nos tribunais superiores, já utilizávamos justamente para buscar esse reconhecimento a nível nacional. Então, é impossível falarmos de letras jurídicas, de direito, falarmos de defesa, né, da sociedade, defesa das prerrogativas, garantias constitucionais, e tudo mais, se não falarmos de vocês. Então, assim, o senhor, doutor Marcos, né, que muito me honra ter convidado, doutor Daniel Hertel, porque doutor Daniel Hertel também, para quem não sabe, também tem inúmeros artigos publicados e reconhecidos, inclusive pelo STJ, né, pelo TJ e pelo STJ. Então, eu acompanho muito o trabalho de todos eles. Eu, felizmente, doutor Rodrigo Santos Neves também, eu tenho, assim, livros, porque eu fui aluna dos dois, né, e fiquei muito feliz. Vou contar um breve, prometo que serei breve, né, um belo dia enquanto estudante de direito, ainda aluna do doutor Rodrigo, com um livro dele, de sucessões, e veio um subcoordenador, eu era subcoordenadora, ele era coordenador, e ele veio todo contente, né, falando que um advogado lá de Colatina, tinha dito que a ex-esposa do irmão dele teria direito a uma questão. Aí eu falei, não, enquanto estudante de direito, não tem direito, não, eu vou provar para o senhor. Peguei logo o código, né, o vademécum, peguei lá o livro dele de sucessões, grifei, passei uma canetinha marca-texto e toda orgulhosa pedi a ele para que ele remetesse para o colega advogado para que ele pudesse analisar melhor, né? E eu, enquanto estudante de direito, tinha apenas que me recolher de significância, mas tentando dar, né, minha contribuição. E ele, felizmente, todo contente, retornou o e-mail. O advogado foi muito humilde, retornou o e-mail dizendo que realmente ele não atuava na área e ele reconheceu que teria dado a informação equivocada. Então, eu sempre gostei muito de estudar, sempre gostei muito de ler,
e gosto de buscar conhecimento, gosto de ajudar os colegas advogados. Nós temos diversos grupos de advogados, né, civilistas, criminalistas, eu participo também dos previdenciaristas, dos trabalhistas, e a gente sempre consegue ajudar alguns colegas, né? Eu sempre coloco à disposição, não com achismo. Eu acho que quando a gente vai dar uma contribuição, você não pode se basear em achismo, você tem que buscar os artigos da lei, a jurisprudência, a doutrina, que também a doutrina fundamenta muito, né, as nossas teses. E aí eu tenho, assim, tive a grata surpresa, né, e prazer também de conhecer o doutor Ricardo, né, e conhecer a história, né, da nossa academia, né, e agora muito mais, estou muito mais honrada. Aos novos acadêmicos, eu gostaria que ali também tem monstros sagrados, então, quando eu falo de vocês, eu me espelho também, né, me espelho neles também da mesma forma, porque são pessoas que têm um know-how muito grande, e eu fico muito orgulhosa de fazer parte dessa academia, de ter vocês conosco, né, acadêmicos, e tão ilustres homenageados. Gostaria de agradecer a todos, aos colegas, né, da Academia de Letras Jurídicas, que também tem todo o valor. Nós tivemos sorte, né, de termos pessoas na academia que são pessoas ilustres, gabaritadas, e que fazem realmente acontecer. Né? Doutor Ricardo, nós temos, assim, que agradecer muito ao doutor, ao Clério, e às meninas também, a Zenaide, né, a Ângela, a Magnólia, também a Luzia. Agradecer a todos que fazem parte da nossa academia, os outros também que não puderam comparecer, né, por esse evento, e tenho certeza que com todos juntos nós faremos um excelente trabalho. Espero que sim, né, pelo menos não vai nos faltar vontade para isso, e eu agradeço muito a presença de todos vocês aqui, de fundo do coração. Acho, assim, que vocês são personalidades incríveis. Os nossos acadêmicos estão à altura, e eu tenho certeza que nós faremos um bom trabalho, se Deus quiser. Tá bom? Muito obrigada. Encerro aqui a nossa reunião. Certo, muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos. Está encerrado o nosso evento. Agradecemos ao doutor Ricardo novamente, lá da Paraíba. Leva o nosso abraço ao doutor Marcos, ao doutor Daniel, ao doutor Rodrigo, e os demais presentes. Doutora Gracinelli.